Minha rapaziada, eu tô aqui, né, tentando fazer aquela caixinha de som. Porque de celular, meu celular ali quebrou, mano. Ele tá aparecendo uns bagulho na tela, tá meu pai, meu telefone. Aí eu tô com outro telefone aqui, mano, gravando pra vocês aí, né, pai? Daquele jeito, vou montar uma caixinha aqui, ó. Comecei montando, eu achei esse negócio aqui, ó. Essa central, achei ela aqui dentro, tá ligado? Tava fuçando aqui, achei essa central. Isso aqui foi meu patrão que me deu. E esse negócio aqui foi meu patrão que me deu, essa bateriazinha. Mas aqui, mano, eu já tenho muita bateria, ó. Tem essa bateria, tá ligado? Isso aqui é uma bateria também, ó. Tem essa bateria, isso aqui é uma bateria também. Quem entende, entende. Tem esse LED. Tem outra bateria, mano. Acho que ela tá lá em cima ali, ó, uma azul. Do mesmo jeito dessa. E tem essa bateria ZET aqui, ó, grandona, potência de tudo, a chefona, tá ligado? E eu ajeitando aqui, mano, e pensei em gravar, né? Vou transferir, vou tentar montar ela aqui, ó, nessa caixinha de creme aqui que eu roubei de minha mãe. Eu peguei o creme, joguei fora o creme. Tô brincando, minha rapaziada, não tinha creme não, eu achei lá e montei. E limpei, no caso, né? E eu vou tentar transferir esses 3 alto-falantes pra cá, tá ligado? Colocar essa central aí também, essa bateria e outra bateria pra esse LED aqui, esse aqui é um LED. E pra esse outro LED. Tô em dúvida, rapaziada. Se eu coloco esses 2. Tem mais um, mano. Ele tava aqui, ó. Esse daqui, ó. Esses 3. Tô em dúvida, tá ligado? O que eu posso estar fazendo aí. Vou ver, mano. O que eu vou estar fazendo, tá ligado? E eu quis gravar, né? Pra não ficar de fora, né, pai? Falei, vou montar essa caixinha aqui e vou gravar e postar, mano. Tem esses bagulhados aqui, ó. Esse aqui é um bagulho de guarda-roupa da minha mãe também que eu roubei. Que é um banquinho. E fiz essa estruturinha aqui pra mim tá montando. Que eu gosto, tá ligado? De som, né, rapaziada? Eu gosto muito de som. E tinha uma caixinha. Tem esse fonete aqui também, ó. Gosto muito de caixinha. Ai, abre. Abre não? Pera aí. Tem esse fone, esse aqui é um fone também, ó. Não dá pra ver por causa da luz. Aqui é um fone, ó. 0. E tô aqui, né, pai? Online. Daquele jeito, tentando, né? Vambora. Minha família, os projetos estão indo. Que bosta, olha, que bosta. Que desgrama é essa? Vou tentar fazer um ajeito ali pra não ficar feio assim. Olha a mão, rapaziada. Minha mão, mano, eu mostrei uma vez aí, ó. Não tava dando pra ver direitinho, mas como minha mão tá, velho. Não, minha mão tá feia demais, minha rapaziada, véio. Que bosta, velho. Eu passo creme, passo um monte de bagulhada, mas resolve não, mano. Tá foda. Descascando tudo, velho. O pé meu até que não tá. Meu pé não tá descascando muito isso não. Mas a mão, velho, tá. Isso é tudo, velho. Parecendo cobra, trocando de pele. Os machucados ainda, isso é louco. Mas, bora pro que interessa, né? Montar a caixinha. Falta 2. Minha rapaziada tá aí, ó. Chama na bota. Olha o buraco feio da porra. Não deu certo de fazer não, minha rapaziada. Foi estranho demais. Mas tá aí, né, pai? Aí. Estourou, papai. E tá baixo, viu? Aí, ó. Daquele jeito. Não cachorro de promoções e mas ela diz que eu sou safado e não curte o de 18. Ela diz que eu sou safado e não curte o de 18. Mas não sabe ela que o novinho faz gostoso. Mas não sabe ela que o novinho faz gostoso. Toma catucada do moleque de 18. Toma catucada do moleque de 18. Tô aqui, né, pai? Mexendo aqui daquele jeito. Aí a luzinha. Ai, a garrafona de água lá. Nós é papai anjo, mas nós puxamos de 18. Nós é papai anjo, mas nós puxamos de 18. Ali a gente treina, aí faz tudo do meu gosto. Ali a gente treina, aí faz tudo do meu gosto. Então, nós contamos por você, pô. Só que eu contamos por você, então. Alto-falante, menino, ó. É mesmo, é? Minha família, mudança de planos. Olha onde eu vou colocar. Esqueça tudo. Vou tampar aqui, ó. Ah, já fiz um buraquinho aqui, ó, pra tampar. Aqui eu comecei a fazer um negócio aqui, só que eu parei, tá ligado? Não vou fazer aqui não, vou fazer tudo aqui, ó. Olha os buraquinhos como é que vai ficar. Tá ligado? Passei um negocinho aqui, ó. Esqueci o nome, braçadeira. Aí vou colocar outro aqui, ó. Ia colocar um bichinho aqui pra ficar melhorzinho pra me trabalhar, sabe? Aí não deu, tive que abrir aqui. Aí aqui eu tô pensando o que eu coloco. Se eu passar uma fita em durex aqui, ó. Sei não, vou ver o que eu faço, tá ligado? E vai ficar aqui, ó. Vou prender aqui, sair com ela na rua daquele jeitão, dilatando. Aí quando precisar eu só destampo aqui, ó. E abre, olha, preciso mexer. Fecha.
Aquele naipão, faz. Marcha. Ela me olha e vê o banco. Tijolão de notas no canto. Eu posso ser o seu santo, mas pra te salvar vou precisar de uma van. Ela me olha e vê o banco. Eu não sou playboy que tu conhece, mas chamando o que acontece. Eu vou fazer chover na sua sala. Eu vou te dar o que você merece. Ela merece um cofre de juice. Lady, baby, ela é maluca. De camisola da sua. Minha rapaziada, fiz 2 adaptações, né? Que ó, essa bateria aqui, ela já tinha aqui, né? Aí essas duas aqui, que foi a que eu falei no vídeo e no começo do vídeo, não tinha. Aquele outro lá atrás é um papelão que eu usei pra tá colando aqui e as baterias, entendeu? Aí lá tá, como vocês podem ver, né? Aqui é um buraco, né? Que merda. Arrependimento que eu fiz buraco. E a adaptação que eu fiz foi isso aqui, ó. Emendei aqueles fios, joguei pra cá. Tá tudo ligado nesse, que nesse vai ligar aqui. Esqueça tudo. Esqueça tudo. Bora ver, né, como é que vai ficar aí. Vou fazer um teste aqui só pra vocês verem como é que tá saindo a música do telefone aqui. Bora ver. Rapaziada, eu falei que meu telefone tava quebrado, mano. Eu preciso tirar daqui porque tem umas onças ali. Aqui, mano, ó. O telefone tá quebrado, ó. Como é que o telefone tá. Isso aqui é o que eu faço tudo, ó. Ó a tela como é que tá, mano, ó. Que eu gravo, faço as paradas. Gravava, né? Faço as paradas, tudo. Aí eu tô com esse aqui que eu tô mexendo agora, que é o telefone já. Mas, né, mano. Que bosta, velho. Vou ter que mandar consertar esse telefone. Esse telefone é foda pra caralho. Mas, ó, pra você ver o estado do bichinho. E vocês falam que eu tenho dinheiro ainda? Isso aí é doido, pô. Não tem dinheiro não, moço. Ah, caralho. Voltando a falar. Rapaziada. Agora você viu a hora, né, mano? 2 e pouco da manhã, ó. 2h19. Eu tô. Ó, como é que eu tô aqui online. Né? Mexendo aqui. Estudando aqui também, ó. Tava estudando uns bagulho aqui no caderno aqui do açaí. Tô aí, pai. Marcha na boneca. E muitos vão falar que é sorte ainda, né? Esses bandos de fela da... Olha, eu vou falar nada não. Bora, marcha. Minha rapaziada, tá aí a caixinha, ó. Eu vou colocar aquela bateria lá dentro. E vou fechar ela aqui, tá ligado? Vai ficar top, top, top. Aqui, ó. Aqui tem um alto-falantezinho. Aqui tem um, né? Como você pode... É claro, né? Aqui tem outro. Só 3, mano. Como é que ela tá? Vou colocar uns nomes. Vou pintar aqui tudo. Tacar spray. Vou soltar um somzinho aqui, né, pai? Sei lá, elas vão quebrado. Ó, mano, ó. Tem muito pra altear ainda, tá ligado? Tamo junto! E no sertão o calor tá de matar. Só não mostra seu shortinho, por isso eu vou te contar uma... Vou dar mais uns 10. Agora é 2 da manhã lá, ó. 2h33 da manhã, mano. Senta piranha na regaça. Hoje quem patrocina é o bonde do cangaço. Pode chamar as amigas que o Chicão já deu o papo. Aqui o negócio é diferente, hein? Mano, amanhã cedo eu vou estralar ela, velho. Você vai ver. Amanhã eu vou botar pra turrar no 12, minha rapaziada. Olha como é que tá. Ó aqui a centralzinha. Ó, mas aqui anda, eu colei. Pra não embolar os fios, tá ligado? Aí essa aqui, mano, eu vou colar ali, ó. Já marquei já o furo, ó. Vou furar um furo ali, ó. Um furo aqui, ó. Um furo aqui e esse aqui, ó. Já tá marcado já, tá ligado? You like a